Juíza não acata pedido de viúva de Gugu para bloqueio de bens do apresentador. A Justiça de São Paulo analisou ontem o contrato nupcial firmado em 2011 entre Gugu Liberato e Rose de Matel. O contrato, intitulado Compromisso Conjunto para a Criação de Filhos, detalha como os dois iriam conduzir a criação dos filhos. A juíza Eliane Ferreira, da Primeira Vara de Família e Sucessão da Comarca de São Paulo, não acatou o pedido da viúva de Gugu de bloquear 50% dos bens do apresentador. Justiça caça pensão de 100 mil de viúva de Gugu. O desembargador Galdino Toledo, do TJ de São Paulo, acaba de caçar a decisão da primeira instância de 24 de janeiro, que dava a Rose de Matel, viúva de Gugu Liberato, uma pensão de 100 mil reais mensais. Toledo considerou que a relação não era de união estável e determinou o pagamento apenas dos custos dos filhos, incluindo os gastos da residência. Definiu o valor total de 10 mil reais para esses gastos. Testamento feito em 2011, porque naquele ano o casal não estava bem.
Ela teve casal. O casal não estava bem, ela teve problemas de saúde. E o testamento foi feito bem nessa época. Mas não colocar no testamento não quer dizer que ela perdeu os direitos. Ele poderia ter reconhecido que vivia maritalmente com ela. Mas isso não impede o reconhecimento. Ou seja, o advogado dela, que ele vai tentar provar que ela realmente mantinha uma união estável com o Gugu todos esses anos, entendeu? Através de capa de revista, através de documentos que ela já alegou e tudo mais. Eles moravam em casas separadas. A verdade dessa situação. Meio assim, né? Sim. Chato de falar, mas eu na verdade, é a questão moral que eu acho. Porque uma coisa é o que está no papel, ou o que vai se provar, e uma coisa é o que você...